Minecraft Xbox 360 Edition. Minecraft pro Xbox. É. Lançamento oficial, inclusive. Ah, porque o outro Minecraft eu vi falar que tava em fase beta, o pessoal ficava jogando a fase beta do Minecraft. Nunca a versão inteira. Ah, Warlock, Master of the Arcane. Nope. Ah, Starhawk. Não cheguei a jogar Starhawk. Mas é um tiro em primeira e terceira pessoa. Ah, Machinery 1. Eu conheço. Conhece? É point and click pro Android. Uhum. Nova 3. É o terceiro game do Nova, que primeiro lançou pro PSP e depois foi pro Android, o 2 e o 3. Sim, eu cheguei a ver alguns trailers, né, pro Android, mas... Não chegou a jogar. Style Me Girl, nesse nem vou falar. É. Flick Shot Hockey. De rock. Nexus, eu fiz até um vídeo comentado dele, é um dos típicos shooters... típicos shooters futurísticos, que usa a engine do Quake, inclusive. Swamp People. Punch Hero, Cross World Buddies, Datura. Não conheço Datura. Strike Fleet Omega, Jetpack Joyride e 3D Car Builder. Próxima semana. Diablo 3. Esse jogo é bom demais, da Battle.net, mas não cheguei a jogar Diablo 3. Assim, eu não cheguei a jogar muito de Diablo. Na época eu não cheguei a jogar. E não cheguei a jogar muito hoje em dia. Agora tem gente que é viciado, né? Que teve um japonês lá que jogou 3 dias seguidos. E morreu. Sim, esse ano. É. Max Payne 3. Ah, que... Melhor jogo do ano. Pra então, gente foi o melhor, discussão. Cara. Foi tão bom o Max Payne 3. Eu adorei. A dublagem é ótima. Inclusive tem um policial lá, um policial malvado, que ele... A voz da dublagem dele é o narrador do TNT. Sim, boa dublagem, sim. Gas Gustlers, Combat Carnage. Game of Thrones, você chegou a ver a série? Tô vendo. Resident Evil Operation Raccoon City pro PC. Game of... Akai Katana. Score Classic Ghosts. Diablo 3 pro Mac. Episódio 2 do Sonic 4, não cheguei a ver, mas é mais um... A continuação do Sonic 4, já falei pra vocês do Sonic 4. Battleship, você viu é o vídeo do... filme, né? Sim, você viu o vídeo do... Do Angry Joe sobre esse game. Uma porcaria. Dragon's Lair, aquele do point and click, naquela dos arcades, point and click, na íntegra no Xbox Live Arcade. Algum Kart Rider Dash e Nancy Drew Tomb of the Lost Queen. Fazendo próxima semana. Dragon's Dogma, como falam desse jogo? É, dizem que é muito bom, os gráficos também são ótimos, eu tô esperando a versão de PC. Quando vai ser? Não sei. Subway Surfers. Surfers. Não. Plague Inc. Não. Tom Clancy's Ghost Recon Future Soldier. É um jogo bom. Cheguei a fazer vídeo comentado dele. É, tá bom. É ótimo. Não, não é um dos melhores não. Também tem um modo multiplayer dele que influencia muito. Quando eu vi aquela contagem multiplayer, eu já falei, ah, tá aí. É, Alan Wake pro PC. Oh, maravilha. Mario Tennis Open. Mais um do Mario Tennis, que é legal. Tiberian Alliance Command & Conquer foi o primeiro free-to-play do Command & Conquer que eu vejo aqui. Que é o MMO com RTS, sim. Ah, é verdade. Men in Black Alien Crisis, decepção do ano. Eu acho que é uma bosta. Não, decepção do ano, sinceramente. Não. Baseado no terceiro filme da série. Doctor Who, Eternity Clock. Dirt Showdown, você muito chegou bom. A jogar Dirt Showdown? Ele é um ótimo jogo arcade, assim, pra você ficar, pra você se divertir mesmo. Uhum. Sorcery. Hunger Games Adventures. É do filme. Do filme. Deve ser uma porcaria. Stronghold 3. Stronghold é, bom pra original, construir castelos. Né? É. É o Stronghold lá de antigos. Versão. Terceira versão. Exatamente. Tabletop Tanks. Bom, jogos do Vita a gente nunca sabe. Bom, a maioria deles eu não sei. Max Payne 3 pra PC. Home é um game indie. É jogo de terror. E eu não cheguei a ver. Resistance Burning Skies. Esse Resistance foi um game promissor que pensaram em lançar. A Sony lançou o PlayStation Vita, mas parece que foi uma decepção.
como a maioria das coisas do Vita, foi uma decepção. É um jogo em primeira pessoa que você usa muito daquele movimento que tem no Vita. É, acho que eles estão apostando muito nas novidades, esquecendo a jogabilidade original do jogo. Sim, Atelier Meruru, The Apprentice of Our Land. O canudo. Simpson, essa você chegou a jogar. His Origins é bom demais. Eu cheguei a jogar a demo dele e é bom demais. Só isso. Gostaria de jogar ele pro PSP, inclusive. O ISO 1 e 2 pro PSP. Zombie Tsunami. Zombie Tsunami. Batman Arkham City Haller King's Revenge. É, isso aí é um ótimo DLC pro Arkham City. Uhum. Que adiciona uma missão nova pra Haller King. Dryland. Battleship Craft. Iron Lev. Iron Fell. Mad Riders. Sega Vintage Collection Streets of Rage. Mais um daquele que eu falei pra você. Que lançaram os clássicos pro Xbox Live Arcade e também pros outros. Mad Riders, falei, Batman Arkham City, ok, Flickshot. Semana. Virtual Fighter 5, Virtual Fighter é bom demais e lançou pro Xbox Live Arcade. Sim. O 5. Slots for All's Way, Vim Version. Version é aquele jogo assim que você joga e não vê a hora de terminar logo. É mesmo? Porque eu fiz vídeo comentado dele e achei interessante. Não, ele é bom, mas uma hora cansa. Cansa, né? Cansa. Certo, por causa da inversão dele. Esse esquema, assim, assim que você vê o jogo, você acha ele legal, mas você joga um pouco e você já começa a falar. Não é aquele jogo. Certo. Gemini Wars. É bacana. Survival Run and with Bear Grylls. Battle Monkeys. Sei lá. Ashes of Immortality. Olha seus parentes. Ashes of Immortality 2, Madagascar 3, o jogo, que é jogo baseado no filme, não vou falar muito também não. Jogo baseado em filme? Bang Bang Race. Teve um free weekend uma vez nesse jogo na Steam. Não, não cheguei a jogar esse jogo. Social Town, The Invited Guests. Nossa, os convidados não convidados. Oh, que bacana. A Monster RPG 2, Duel of Fate, Catapult King, Doraemon Nobita's Adventure e Virgin PS3. Próxima semana. Sins of Solar Empire Rebellion. É uma expansão do Sins of Solar Empire. Metal Gear Solid HD Collection, uma boa pedida pra quem gosta de Metal Gear. Tem o 2 e o 3 aí. Tem o Vita. Tem também o do PSP, se não me engano, não tem? Tem um que tem um do PSP. É? Peace Walker. Mas eu não lembro quando lançou. Peace Walker, não é? Sim. A Gravity Rush. Cheguei a jogar ele, como você falou. A Dirt Showdown. Lollipop Chainsaw. Great! É uma menina que mata zumbis, isso, com uma motosserra nas costas. Sim. E a cabeça do namorado dela aqui na cintura, mano. Mó doideira. Uma magia negra pra ele continuar vivo. Mó doideira esse jogo. Crater. Gangnir eu joguei. Nossa, como é bom Gangnir pro PSP. Me viciei, mas é muito difícil. Tem uma hora que é muito difícil. É um bom RPG tático. Quem gosta desse estilo, como a Riviera, Night in the Nightmare. É porque ele é dessa série aí, do Riviera e da Union e tal. New Play Control Pikmin 2. Pikmin 2 Remake. Do GameCube, né? Não, na verdade isso aqui é Pikmin. Nunca vi Pikmin? Não, já, mas não o port do GameCube. Sim, New Play Control, que você joga com o emote. Com sensibilidade. O Pikmin é bom. Ultimate Logo Quiz, vai ter o 3 ainda, ano que vem. Fair Food Maker 6 Favorite Carnival Fruits All in One. Airline Tycoon. Nossa, passa. Mais um Tycoon. É Splice, Real Mist e Swing Shot. Olha, engraçado, tem um macaco lá e um macaco. Ai, que beleza. Que piadista. Próxima semana. Sid Meier's Civilization 5 Gods and Kings. Expansão. Resonance, não cheguei a jogar. Pokémon Conquest, também não cheguei a jogar, mas eu ouvi falar que é bacana. Pokémon Conquest. Não é que nenhum dos Pokémons RPGs, mas é diferente e bacanudo. Lego Batman 2, a gente chegou a jogar, fazer vídeo comentado com ele. É muito bom pra quem gosta de Lego. Lego Batman 2, sequência. Além com voice acting também, que é a primeira vez que eu vi eles tendo voice acting. Hay Day.
Heyday. Heyday. Magic the Gathering. Já ouvi falar, muito bom Magic the Gathering. Mas é um jogo de cartas, se não me engano. Que é uma batalha de cartas que nem o Yu-Gi-Oh! E outros jogos do estilo. Quantum Conundrum. Já vi já no Steam, mas nunca joguei. Quantum Conundrum. Que coisa. Brave the Video Game. Baseado em um filme. Um filme da Disney ainda. Não vou falar nada então. Lego Battery. Steel Battalion. Não cheguei a jogar. The Dark Eye, Chains of Satinav. Frey. Granopolis. Mabimbo. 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 Cada nome. Quero ver no ano que vem se vai ter nome desse. The Elder Scrolls 5 Skyrim Downguard. Você jogou o Downguard expansão? Bom, a diferença é que você pode criar casa. Não adiciona nada. E também tem a. Não. Não sei se é a história de vampira nesse ou no anterior. Na DLC anterior. Mais próximo. Entendi. Essa não foi a primeira DLC dele? É? Bom, eu sei que tem três. The Walking DLC Dead Episódio 2. Mais um episódio Walking Dead. Spec Ops. É até o quarto. Né? Sim, Spec Ops The Line, eu cheguei a jogar Spec Ops The Line. É mais ou menos. E é mais ou menos. É... CSR Race. The Amazing Spider-Man. Bacana, eu cheguei a fazer vídeo comentado dele. Só que agora que tem controle é que é bom de jogar, mas com teclado é bom. É horrível, os comandos são muito ruins. Pra PC, pelo menos, que a gente jogou é muito ruim. Phrase Friends. Pela roleta parece Wheel of Fortune. É. Acho que é o Record of Agarest War 2. Eu não joguei nem o primeiro, também não sei como é o segundo. Penny Arcades on the Rain Slick Precipice of Darkness 3. Puta título, hein? E ainda tem um 3 no final. Slender. Oh, Slender. Vou falar nada, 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 nada de Slender. Já passou o modinho de Slender. Um mês, assim, todo mundo jogava só Slender. Agora ninguém mais fala disso. Exatamente. Final Fantasy 3 pra Android. É o mesmo Final Fantasy Remake que lançou pro PSP. Muito bom. É o mesmo Final Fantasy do DS, se não me engano. Se não for, né? Deixa eu ver aqui a imagem. Se aparecer em 3D, aí é o que eu estou falando. Se for em 2D, eu quebrei a cara. Não, em 3D sim. Então, não quebrei a cara. Uncanny Blade é um bom RPG que lançou pro PSP. Raros games de PSP esse ano. Do Android, London 2012. Eu fiz uma maratona desse jogo. Não, esse jogo é bom, os joguinhos dele é da hora, mas não é aquele jogo do ano. Não, não chega a ser jogo do ano. Acho que é difícil num jogo de esporte ser jogo do ano.